E aí pessoal, beleza? Eu sou Santana em Destiny 2. Dessa vez vou mostrar pra vocês onde tá a localização do Shur, o agente dos novos, né? Ele está na tumba do observador em Nesso. Bora lá? Ah, desde já agradecer a Elaine do canal Elaine de Santana, né? Que nos enviou essa localização, beleza? Vou deixar o link na descrição do vídeo para você se inscrever no canal dela. Bora pro Shur? Hoje é sexta-feira, bota pra torar! Você tem perguntas. Eu tentarei lhe dar respostas. A minha vontade não é minha. A sua é. Espero estar aqui novamente.